Jogos, acessórios, produtos geeks e uma infinidade de itens gamers você encontra na PlayShop Games, então aproveita e já corre no link da descrição. Faltam apenas alguns dias para que os novos consoles da Sony e da Microsoft cheguem nas lojas. E a nossa grande dúvida é a seguinte, galera, será que vai ter jogo bom já no lançamento dos consoles? O que realmente vai ter pra gente jogar? Calma, jovens, quando a próxima geração de videogames chegar nas lojas, já vai ter jogos incríveis pra gente jogar no lançamento, ou até mesmo no mês de dezembro, né, que por sinal é apenas ali alguns dias depois do lançamento. Então vem comigo que eu vou te mostrar 7 jogos incríveis que vão chegar junto com a próxima geração de consoles. Bora lá, porque o vídeo só começou. Para começar, é hora de falar da história intrigante de Miles, que acaba perdendo seu pai. Miles não sabe da identidade secreta de Peter Parker sendo o Homem-Aranha. Porém, em um dia qualquer, Miles é picado por uma aranha e acaba agregando poderes do herói. Sendo assim, ele revela isso para Peter, que também revela seu Homem-Aranha para ele. Sob a orientação de Peter, Miles tenta se tornar o próximo herói de Nova York. Spider-Man Miles Morales chega no dia 12 de novembro, exclusivamente para PlayStation 4 e PlayStation 5. Aperion está à beira da ruína e você é um dos últimos cavaleiros valorianos, que são cavaleiros divinos com forças implacáveis. Jogado em terceira pessoa, o jogador vai contar com armaduras lendárias que podem transformar esses cavaleiros em mestres invencíveis de combate corpo a corpo. Um apocalipse está prestes a acontecer e enquanto você rasga os inimigos e avança para os reinos elementais, o seu objetivo é tentar impedir que o apocalipse aconteça. Godfall é um jogo que chega no dia 12 de novembro de 2020 também, sendo lançado para PlayStation 5 e PC. Desenvolvido pela People Can Fly e jogado em terceira pessoa também, Outriders será outro jogo promissor sendo lançado junto com a próxima geração de consoles. Aqui, a humanidade está praticamente sangrando nas trincheiras de Enoch, então você precisa criar o seu próprio personagem e embarcar nessa jornada hostil para tentar salvar a humanidade. Outriders promete uma narrativa profunda e um mundo extremamente diverso e explorável. O game chega não só para a geração atual de consoles, como também no PS5, Xbox Series X e PC em dezembro de 2020. Em seguida, temos a lendária aventura de Eivor, um personagem cujo pode ser masculino ou feminino em Assassin's Creed Valhalla. Jogando em terceira pessoa, o jogador agora vai se encontrar em um mundo nórdico repleto de mistérios, desafios e vastos lugares a serem explorados. Eu fiz um vídeo completo sobre tudo do universo de Valhalla em Assassin's Creed. Caso queira assistir, é só clicar no card que aparece na tela agora para você. Assassin's Creed Valhalla chega no dia 17 de novembro em 2020 também, tá galera? Apenas alguns dias perto da próxima geração de consoles e também disponível para PC, PlayStation 4 e Xbox One. A cidade caótica de Night City está prestes a se tornar uma cidade um tanto quanto mais pacífica e organizada. Isso só depende de você, tá jovem? Jogando em primeira pessoa, a gente vai explorar o vasto universo de Cyberpunk 2077, controlando o personagem Vi, um mercenário que também pode ser jogado do sexo que você preferir.
Eu também preparei um vídeo extremamente detalhado sobre o game, tá galera? E recomendo muito que vocês assistem no link fixado nos comentários. Cyberpunk 2077 chega no dia 19 de novembro de 2020 para a atual e próxima geração de consoles, além do PC. Come chumbo, seus cuzão! Não vai ser perigoso, né? Não te preocupes, mamacita. Somos a prova de bala. Se veste, porra, agora! Jogando em terceira pessoa também, esse jogo vai te colocar na pele de uma mulher que precisa descobrir um mistério sombrio que só um médium pode resolver. Com uma ênfase na velocidade de SSD do Xbox Series X, o jogador vai explorar o mundo espiritual e o mundo real ao mesmo tempo, sem a presença de telas de carregamento. Além disso, esse terror psicológico promete uma trilha sonora perturbadora que se encaixa perfeitamente na ambientação do game. The Median promete chegar em dezembro de 2020 para Xbox Series X e PC. Pra finalizar, temos o grandioso Demon's Souls Remake, que vai ser um jogo totalmente exclusivo para PlayStation 5 até o momento desse vídeo. Recentemente, a Sony divulgou uma gameplay onde presenciamos gráficos fantásticos e uma jogabilidade extremamente fluida, né galera? Quando se sabe que a série Souls, apesar de ser épica, tem tido problemas com fluidez na sua jogabilidade. Dessa vez o game foi totalmente refeito e agora vai contar com um modo fraturado, onde você pode escolher focar no desempenho ou na qualidade gráfica do jogo. Demon's Souls Remake foi confirmado exclusivamente para o PlayStation 5 e chega no dia 12 de novembro de 2020 também. Pois é, jovens, caso você tá pensando em comprar algum console da nova geração, fique então sabendo que jogos é o que não vai faltar logo no lançamento dos videogames ali, tá? E não para por aí, tá, galera? Quando o PlayStation 5 e o Series X chegar nas lojas, a gente vai ter outros jogos também, como Dirt 5, NBA 2K21, Quantum Error, WRC 9, Watch Dogs Legion, Ratchet Clank, FIFA 2021, Outer Worlds Soulstorm e vários outros, tá galera? E aí, vocês estão animados para a próxima geração? Deixa aí nos comentários. E claro, né, se gostou do vídeo, não esquece do like grandioso que ajuda muito o crescimento do canal, beleza? Lembrando que se você gosta de ficar por dentro das novidades gamers, já se inscreve e ativa o sininho para você ser notificado sempre que eu trouxer vídeos novos. Um grande abraço e até o próximo vídeo, galera!